Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Rian Black e sejam muito bem-vindos a esse vídeo. Bom, galera, estou trazendo mais vídeo aqui no canal de Sonic Adventure DX, que vamos finalizar o caminho do Sonic Adventure junto com o Levi tentando procurar o instinto superior. Não, eu não tô mais procurando. Eu tô tomando uma surra aqui de um cara aqui. Calma aí. Vou tentar derrotar ele. Tá, você só tá esperando aí? Ó. Então corta essa parte se você quiser me esperar, porque vai demorar um pouquinho. Só em falar em demorar, né? Vou falar em demorar. Eu já terminei. Bom, enfim, então simbora. Ok. Bom, depois a gente ter terminado esses caminhos aqui todos da Amy, do Big, do E, do Gamma, do Sonic, do Tails e do Knuckles, a gente desbloqueou esse novo caminho que é o Super Sonic. Então, simbora pra ver e finalizar esse lindo jogo, né? Vamos lá. Game. Mystic Ruins. Puxa, ela sumiu agora. Puxa, ela. Tá na nave do Tails. Vamos. Personagem verde. Ok. Goku Black já tá aqui disposto, né? Eita. Caiu de novo? É. Ai, eu odeio aquele Sonic. Ele sempre parece ficar no meu caminho. Eu acho que não vou conseguir completar meu plano. Meu plano mestre. The Master Emerald is where it belongs. Ah, mas esse não está onde deve estar. Mas a Angel Island está caindo. Isso não faz nenhum sentido. Maybe. Talvez. Those Chaos Emeralds that I brought back with me. Então essas esmeraldas do caso que eu trouxe comigo deve ter alguma coisa a ver com o que está acontecendo. Eu vou levar pro Sonic para ver o que ele pode descobrir. Eggman! Eggman caído ali. Mano, que filha da mãe. Isso é terrível. O caos, ele... Ele o quê? Nossa, tá sacanagem comigo, né? Ok. Sonic dormindo. Yes, Eggman learned his lesson. Yep. Eu acho que Eggman aprendeu sua lição. Não, aprendeu não. Ei, Tails, aí, encontrou o Tornado 2? Não, nada disso. Me siga. Hey, no way. Who blew it this time? Oh, I don't know, but we better hurry. Bom, praticamente o Tails falou que a Aslan caiu. Aí a gente tem que descobrir o porquê, né? Só que a gente já meio que viu o que aconteceu. E realmente o Tails não tinha encontrado o Tornado não, ó. Eu tinha falado no vídeo do Big que será que o Tails ia encontrar, ou sei lá. Eu acho que ele realmente produziu o outro no Sonic Adventure 2 mesmo. Tá, eu suponho que então a gente tem que viajar, ir no trem, né? Você sabe levar esse caminho aqui do Super Sonic? Bom, já que eu não sei, eu lembro que é na cidade. Eu lembro que. Ó. Corta essa parte porque eu vou dar spoiler. Bom, vamos ver aqui se a gente vai descobrir, né?
Tá, a gente tá nessa estação de square. Tá. Aqui tá aparentemente normal aqui, pelo menos até o momento. Eu vou ver se no Summon eu ganhei mais uma dos pontos. Ah, tá. Nossa, eu acho que foi pro lugar totalmente errado. Era pra eu ter ido lá na Mystic Ruins mesmo. É, lá era... Não tinha o lugar do Knuckles lá? Então, acho que era pra ter ido lá. Em vez do... Pra vir aqui na Estação Square. Ô, mano. Oi. É só algumas missões que dão... É, Rush... É, como é que é? Ticket de Rush Limited? É, porque que eu saiba, eu sim. Fiz... Então eu peguei a justo que não dá nada. Bom, fazer o que, né? Tá, eu acho que o suponho que tem que ser ali. Eu espero. Não sei. Eu não sei. Não. Tá de brincadeira comigo que não era aqui. E acredite se quiser, eu acho que não tem nem fase. Só tem aquela parte que eu te falei antes. É, aqui. Eu pensava que era aqui que tinha algo a ver com a Esmeralda do Mestre. Só que tá apertando que não. Uma hora depois. Olha onde tava. E era o lugar que eu passei duas vezes. Eu tinha falado que era lá, só que não foi. Mas vou te mostrar o que aconteceu. Até eu vou tossir de raiva. Caramba. Olha onde tava. Depois me fala se não... Você não almoçou, né? Eu já... É que eu tô gravando. É que a minha mãe tá falando. Você não almoçou, né? Depois você pega os bananas pra falar. Ó, eu não tinha passado por aqui? Tinha. Olha onde tava o negócio. Tá aqui. Onde tá? Por favor, não, também não cai na ponte, né? Pra não ser humilhante também, né? Pelo amor de Deus. Ó, tá vendo ali? Então, tava ali. Era pra eu ali. Eu passei aqui. Ok, você passou ali. Você não chegou ali. Você não foi ali. Agora que eu tô reparando, foi... o Knuckles tá voando? Não. Ah. Sonic. Pera aí, deixa eu só... Ah, tá gravando, pelo amor de Deus. Knuckles e Eggman? O que está acontecendo aqui? Ele pegou minhas esmeraldas do caos. E Caos ainda está vivo. O quê? Ah, he's not gonna get away with this. Ah, ele não vai sair dessa. Hey, Eggman, wait up. Eggman, espere. Sonic. Chaos is a fearsome beast. Sonic, Chaos é uma grande ameaça. Emerald, we're done for. No need to Se ele pegar a última esmeralda, vai ser o fim. O fim. Não precisa explicar. Vamos lá. Deus. Sim. What? Oh, jeez. Atical novamente. This place. It looks familiar. It's not a dream after all. Esse lugar não é. Esse lugar me é familiar. Esse não é um sonho. Aqui. É o Sonic.exe, rapaz. Saia do meu caminho. De jeito nenhum. We need those seven emeralds to give us total power. It's power for the people. And they are your people too, you know. We must get that emerald.
Greed is our enemy. Once it starts, you will always want more. Please don't do this. I beg you. O Bob não faz isso, eu tô explorando. Eu não escuto. Eu não escuto palavras de uma menina. Na verdade, criança, né, menina? Basicamente, o que tava acontecendo? A Tikal tava tentando impedir o pai dela, só que o pai dela não ouviu. Aí o que vai acontecer aí, vocês vão ver. Ah, é um monstro. Ai. Não. Hey, are you all right? Ei, você está tudo bem? I think so. Eu acho que sim. Oh my gosh. Oh meu Deus. Não. Wait up. Ei, espere. The seven emeralds are the servers. Chaos is power enriched by the heart. The controller serves to unify the chaos. The seven emeralds can change our thoughts into power. If this emerald controls that power, please, you must stop him. Basicamente, o que aconteceu? É só pra explicar, caso alguém não entendeu totalmente. É, meio que o pai da Tikal tava tentando pegar as esmeraldas por si só pra lutar contra uma guerra tal. Que é de alguns robôs, se eu pouco me engano. Só que não é contado aqui no Sonic Adventure, mas em outro jogo. Mas o pai dela não deu ouvido, ele foi lá. Aí o que o Chaos foi? Que ele era uma boa pessoa antes. Ele foi usar o poder das esmeraldas pra tentar proteger a Tikal e os Caosinhos lá. Só que o problema é que o poder controlou totalmente o Caos. Aí ele ficou fora de controle. Aí o que a Tikal fez? Ela meio que selou ele com ela dentro da Esmeralda Mestre. Praticamente é isso que aconteceu. I was on a snooze cruise, I guess. Acho que eu tava no sonho, eu acho. Ah, tem! Ah, não, tem! Ainda bem que você está bem. Você parece ter dormido ali. Ainda que você até saiu já. A gente tem que pegar a última esmeralda. Tá, no Tornado 2. Tá, o Tornado 2, então, ele tá falando pra gente no Tornado 2. É, vai tá perto. Não! Eu sei que ele fez isso, foi mal. Tá, se o Tornado 2, então a gente vai ter que ir lá perto do Big, então, não é? Porque ele que ficou com o Tornado. Eu não sei. É que pareceu o Tornado no início, então acho que a gente tem que ir lá. Porque ele tá falando pra gente pegar o Deus falou de Tornado 2. Então. Ah, sabia! Aqui. Olha, o Tornado 2. Vamos pegar a esmeralda do caso e sair. O quê? Não! He's got the last emerald. Não, ele pegou a última esmeralda. Now, what do we do? Agora o que a gente vai fazer? Ih, rapaz, essa cena é clássica. É. Na verdade, isso aqui é um pouco da cena da abertura, né? É. Pois é. Ah, o Goku Migate no Goku voltou. Tá na hora de dar uma surra nesses caras.
dois personagens roxos. Dois personagens roxos é hard. Clau. Meu Deus. A cidade totalmente destruída. É agora. Agora é o momento. Nossa, bem na hora que o Chaos deu o grito, eu dei o Rising Rush do... Ah, eu esqueci o nome dele, do Broly. Isso, do Broly. Eu acho que sem querer, quando eu pausei, eles não sei a voz. Bem na hora que o Chaos deu o grito ali, eu dei o Rising Rush lá do Broly, né? Que é ele, tipo, com a boca aberta assim, ó. Aí bem na hora que deu o grito, deu isso. Aí eu falei, mano, não é possível. E o engraçado é que eu tô falando sério, velho. Meu Deus, ok. Se eu não estivesse sonhando, aquele monstro é... Aquele monstro é realmente real. Eggman! Looks like he's after Chaos too. Então ele está atrás do Chaos também. O Egg Carrier 2 foi meio que feito para se algo acontecesse assim. Você lutou contra o seu mestre, besta estúpida. Agora você precisa ser destruído com todos os custos. Me pergunto, como é que será o Eggman que não, como ele não morreu, né? Verdade. Nossa! Eu não sei porquê, mas eu me senti que nem a equipe Rocket lá no Pokémon. Estamos decolando de novo! Verdade! Verdade! Meu Deus, velho! Já chega. O que você pensa que você. O que você pensa que é? Ah, Chikawa aí. Ah, é você. The one who sealed chaos in the Master Emerald. Aquele que selou o chaos na Master Emerald. My heart has always been in the Master Emerald along with chaos's. Meu coração sempre esteve na Esmeralda Mestre, junto com o Chaos. Now he's filled with anger and sadness. Agora está cheio de raiva e determinação. E determinação. Aí também não, né? É, e tristeza, né? Só pra falar, não é determinação não, eu só falei por brincadeira. É. Eu tô ligado. E se continuar assim, ele eventualmente vai destruir o mundo como ele fez antes. Vegeta! Toma essa, céu! Isso vai. Das esmeraldas do caos. Ele absorveu a esmeralda. O poder da esmeralda. Ele precisa ser selado na Master Emerald agora.
O que eu posso ajudar? E não vai mudar se ele sentir, se ele sentir por dentro, não é? His heart will still remain in turmoil, and his anger just won't vanish. Bom, basicamente ele fala, mesmo que a gente cele ele, vai, o coração dele vai sentir a mesma coisa de raiva, tristeza. É que isso. He'll just be trapped forever. Ele só vai ficar por isso pra sempre. What choice do we have? Mas qual chance a gente tem? Eita, Big. Tails. Knuckles. Hey, Sonic. Amy. Here, take this. Aqui, pegue isso. Hey guys, what's up? Hey guys, o que? Oi, pessoal. Hey guys. Nossa, eu agora me lembrei, velho, depois que você falou "Hey guys", me lembrou que aquelas, eu não sei se você já passou na sua rua que fala "Hey guys", que é o gás passando. Hey guys, não, all guys, mas ok. É, me lembrou um pouquinho agora. Isso, mas já aconteceu comigo só uma vez, mas já aconteceu. Nossa, comigo. E pior que eu fico me lembrando, ou isso aí era muito utilizado no WhatsApp, ou até o grito gemidão. Que eu me lembro que eu ficava vendo um vídeo, aí vi um gemido. Ai, ai. O Caos só usa o poder negativo das esmeraldas. Sonic, you should be able to harness the real power. Sonic, você é capaz de pegar o verdadeiro poder, real poder. As much as I hate to admit it, I think Tails is right about this. Por muito que eu odeie isso, eu acho que Tails está certo. Eu penso que Tails está certo sobre isso. Go Sonic! Yeah! Ó, a música aí tocando. Ah, forças negativas não são o caminho para superar as esmeraldas do caos. Meu Deus! Nossos sentimentos positivos que fazem a gente trabalhar assim. Agora! Nossos corações juntos por um incrível poder. Super Sonic! É, moleque! Perfect Chaos! Meu Deus! Exatamente! Embora! Aquela fase do Sonic Generation! É! Diretamente da fase dele, Sonic Generation! Gonna you take down! Cara, eu amo bastante essa música, principalmente na versão do Sonic Generations, velho. Cara, essa música é muito boa. Principalmente quando você vê a letra dela. Na versão do Sonic Generations, eu acho que tá melhor. Sim. Na minha opinião. Eu também acho. Principalmente eu sempre ouço ela todo dia. Eu sempre fico pesquisando Sonic Generations músicas. Eu fico ouvindo todo dia. Oxe, o cara me cuspiu? É por isso? Eu não sei, o cara basicamente me tirou dentro da barriga dele. Cuidado com a quantidade de anéis. Ó, as únicas dicas que eu dou são: cuidado com os golpes do Chaos e cuidado com a quantidade de anéis. Se você sim. Tiver com pelo menos 20, busque pegar mais anéis. Ah, sim, por conta que o Super Sonic requer esses anéis. É, exatamente. Ai, velho, eu tenho muita saudade da SEGA fazer jogo assim, jogo bom de verdade assim. Sim. Cara,
Uou, tornado? É, moleque. Chaos não é pouca coisa não, rapaz. Ai, não deu. Deu sim, ó. Deu. Tá... É só mais uma, só mais uma. Mas busca procurar, né? Busca procurar, né? Isso é hard. Ah! É, tenta procurar. Deixa eu ver se eu acho, que eu não tô vendo nenhum mais nenhum anel aqui, não. Aqui, peguei um pouquinho. Aí. É porque eles são escuros, aí você tem que chegar bem pertinho dele pra você... Tome! Acabou. Eita, não acabou não. Ah, é verdade, eu esqueci, ele tem várias fases. Várias fases? Brincando. Acho que ele tem uma, duas ou três, se eu não me engano. Ah, essa parte aqui, se eu pouco me engano, lá no Sonic Generations, ele meio que fica invocando um monte de parede, não é? Parede não. Sim. É. Eita, vou morrer. Vai morrer. Vai virar normal, ó. Não, se eu fosse debater esse negócio, eu ia falar muito. Quando você chegar a máxima velocidade, você se tornará em uma bolha de luz. Vixe, vai demorar um pouquinho isso aqui, tô falando. Realmente é incrível como o caos perfeito ficou no Sonic Generations, que ficou uma versão bem da hora. E é bem interessante de você pensar que, na verdade, no, esse chaos aqui que vocês estão vendo, pessoal, não era realmente como a SEGA queria. Eles meio que queriam criar meio que como no Sonic Generations. Exatamente. Só que aí na época a tecnologia não dava, né? Então eles meio que precisaram mudar os planos. Em todas essas plataformas aí tem anéis. Vai. Aí. Foi uma. Foi uma. Alright. Vamos ver se eu tenho sorte aqui. De novo. Vamos ver se eu tenho sorte de novo. Bora. Caraca. Vai, vamos lá. Uma porcaria. Não. Hã? Vi Hiro. É, veio Hiro, veio uma porcaria de Zarbon, que eu nem uso Zarbon. Vou morrer de novo. Super Master Pack, bora. Você procede 4. Tome na barriga. Ué, acabou. Tá, pelo menos eu tô com 54. Acabou. A primeira fase só. Tem fase 3. Ah, tá. É porque eu pensava que tu já tava na fase 2. Ah, mas acho que só tem duas fases, não? Não, é porque eu pensava que tu tava na fase 2, aí eu pensava que tu tava na fase 3, sendo que nem existe fase 3, é por isso. Tá. Aê. Falta mais um. Por favor, anel, que não acabe. Porque senão eu vou te matar. Como é que você vai matar um anel? Vou lá na SEG e falo pra remover anel. Ah! É o quê? Ah! Eu na forma Sonic normal, eu derrotei no último. Puxa! Caraca, velho! Eu ia vencer por um bug!
Nossa, se eu vencesse por um bug seria uma delícia, velho. Aí, falta só mais um. Só mais um? Sim. Alright. Eu tô com 34 anéis. A segunda fase dele, né? Aham. Beleza, já tá com o negócio azul. Não perca. Vai! Aê! Ei, conseguiu! Eu quase ia xingar. Boa. Hey, I'll play with you some other time. Talvez outra vez em 1000 anos, Sonic. Caraca, velho. Tipo, não é boss difícil aqui, não é boss difícil. O problema é ruim é pegar a velocidade. Esse que é onde que é o problema. Ó. Oh, sentiu? Uhum. Chaos has changed again. This time for the better. É, o Chaos mudou, só que desta vez para melhor. Yeah. Supersonic must have neutralized it. So it's nice again. É, parece que o Supersonic meio que neutralizou. Então isso é ele é bom de novo. Eu ia falar, ele é nice again. Não, ele é nice again. Esses são os Chaos que você deveria estar protegendo. Eles estão vivos por gerações e agora estão vivendo pacificamente com os humanos. The fighting's over. Harmony's restored and life goes on. A luta acabou. A harmonia restaurada e a vida seguindo em frente. Muito obrigado. Praticamente isso que quer dizer que a Tikal e o Chaos morreram mesmo? Ou eles meio que foram pra um outro lugar, você sabe, deve dizer? Pior que eu não sei, não. É que eu sei que depois disso eles não aparecem mais, né? Uhum. Na verdade, só o Chaos que ele aparece no Sonic Force, só que só em cutscene mesmo. É, mas é por causa do... É trazer Sonic Forces para o canal? Eu vou trazer, só vai demorar um pouquinho. All's well that ends well, right? Então... Tudo termina bem, certo? Sonic? Ok. O que o Sonic vai fazer? Só... Aí, ó. Terminamos. Bom, agora... É... Pausa aí. Vamos continuar aqui com esses créditos, com essa música maravilhosa. A minha música favorita é de Sonic Forces. Sonic Forces é hard. Sonic Adventure. Ah. Sim, caso alguns não saibam qual é o nome dessa música aqui, é Open Your Heart. Que é, em tradução, abra o seu coração. Muito legal. Cara, acho que a música. Eu não sei pra você, Levi, mas a música que eu acho que eu amo bastante. É Live and Learn, lá do Sonic Adventure 2, que eu acho aquela música impecável. O que tu acha daquela música? Qual? É Live and Learn. Live and Learn. Uhum. Acho que eu conheço ela, só que eu nunca ouvi. Não? Não.
Eu acho. Aquela música, cara, é uma música tão perfeita. Tô sentindo que eu já ouvi isso aqui. Eu não sei como é que ela é. Como é que ela é? Eu só espero que o Sonic tá fazendo 30 anos, né, Levi? Yes. Eu só espero que a SEGA consiga entregar tudo de bom pra esse aniversário. Que a gente receba talvez um Sonic Adventure Remake, ou um jogo do nível do Sonic Adventure. É. Porque senão aí a SEGA tá de sacanagem com a gente, né? Sim. SEGA, se você quiser ver como fazer um jogo bom, vai pro Sonic Adventure e traz tudo lá. Tipo, não desrespeitando a SEGA, que ela faz ultimamente jogos bons, só que não são tão bons quanto esse. Verdade. Jogos bons são bons, pô. Jogos bons são bons. Não imagina. São bons, não. É, podia fazer aquele meme, Levi 2020. Essa frase, Levi 2020 ou 21. Exatamente. 2020? Não. Atrasada, hein, Ian? 21. Ai, ai. Se tu quiser fazer isso que tu disse, bota o bonequinho do Among Us com um terno assim. Ah. Se tu quiser fazer isso, é claro, né? Eu quase ia falando conselheiro de gameplay. E morri. E consegui. Consegui. Toma essa, Frieza. Toma essa, Frieza. Frieza. Segura essa, Frieza. E morri, né? Porque não tem como passar essa fase. Só se for de pouquinho em Open Your Heart aí, ó. Até ele disse o nome da música. Na minha opinião, ó, na minha opinião, se você quiser fazer música, ou sei lá, tipo, tem que, em uma parte da música, sempre tem que ter o nome lá da música. Sabe o título da música? Ah, sim, então, entendi. É o refrão que você quer dizer, né? Como Open Your Heart. É. Acho que também até o His World, né? Que o Poco Me Engana até fala também, né? Na música, não é? His World. Vim, Patical e os Kelzinho. Bom, será que vai ter mais alguma cortesia a mais? Ou... vamos ver. Eu não sei. Até falhou espanhol. Exatamente. Bota um bigodinho quando eu vou falar isso. Eu tô brincando. Bom, então praticamente completamos Sonic Adventure 1 DX, né? Que praticamente bom... não. Zeramos. É, eu tenho costume de falar praticamente, mas a gente não... Bom... que tu achou na nossa saga Sonic... o Sonic não. É o Sonic Adventure. Da Sonic Adventure. O que tu achou da nossa saga Sonic Adventure aqui, Levi? Amei. Tirando o Big, ficou perfeito. Tirando o Big, ficou bom. Não. Cara,
Pra mim, o Sonic Adventure, pra mim, acho que ele possui, acho que até hoje, na minha opinião, acho que é uma das melhores histórias da franquia ainda, né? Eu acho que é igualado um pouquinho com o Sonic Elite, que é meu jogo favorito, sabe? Que é aquele jogo que me mexe um pouquinho. E, bom, caso vocês não saibam, que pessoa que está aqui com... aqui do meu lado direito, aqui, aparecendo o Levi, ele também tem um canal aqui no YouTube, que é Levi Santos, que eu vou deixar aqui na descrição pra vocês conferirem e dar uma ajudada pro canal dele crescer, pra caramba, que traz conteúdo muito bom. Que ele traz alguns jogos mobile, traz Among Us, ele traz Roblox, que é um jogo de PC, que tá trazendo jogos de PC pro canal dele, entre outros também. E que ama bastante Undertale e Dragon Ball. Yes. Bom, eu espero que vocês tenham curtido a nossa saga Sonic Adventure, que foi uma saga que eu curti pra caramba. Que é bom ver visitar esses jogos antigos, não sei porquê. Mas é sempre é uma sensação muito boa. E até eu agradeço de verdade por Levi ter acompanhado essa saga aqui. Tanto o Lucky também, que acompanhou, e o Brian também. O prazer é todo nosso. E terminando, né? Eu também tô terminando aqui, ó. Já terminei. Até a Tila falou, ó, joinha, fechamos com estilo. É, top. Bom, eu espero que você... Pode é falar? O Broly com a Shilai. É. Eu peguei o Broly com a Shilai. esses dois são bons. Bom, calma aí. Só deixa eu ver um negócio. Deixa eu ver um negócio. Pra ver, pra terminar o vídeo com estilo, eu vou ver um negócio. Eu consigo dar... um sumão aqui, vamos ver se eu vou conseguir alguma coisa. Tá, pessoal, antes de então terminar o vídeo, escreva aí nos comentários qual vocês acham que o Levi vai pegar aqui desse banner. Vamos ver quem ele pega. Qual a sua aposta, Levi? Ó, o Super Vegito LF. Tem o Super Saiyajin Goten Kid LF também. Uhum. Esse Gohan LF também. Desse Bills que eu já tenho, LF também. E só. É todos os LF. E também tem os que tem aqui atrás. Tipo, esse Vegeta aqui, esse outro Vegeta. No caso, os dois são a mesma coisa. É. O Slug, o Black Roxo. Vamos lá. Mas chega de enrolação e simbora. Vamos lá. Ó. Vamos ver. Ó. Já tá carregando. Quando isso acontece pra mim, Levi, significa que é personagem novo. Pra mim, pelo menos, no meu celular. O louco. 5 naves. Ok, não se transformou. Ó, ganhou do Freeza, deu um soco na barriga. Olha, tá vermelho. Extreme garantido. Beleza. Aí ganhou. Sparking. É. Sparking. Hiro. Cyberman. Começando Hiro. Bem. Hiro. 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 Extreme. Tá, o Android. Extreme. Franks. Extreme. Sparking. Ó! Android 3. Ele é bom? Eu não sei. É, ele é bom. Eu até tô tentando pegar esse personagem. Ele é bom na tag Android. Ah, então tem um personagem que tu não tem. É. Infelizmente. Bom, pelo menos agora, né? Porque eu não tinha ele. Bom, é isso. Acho que eu não vou usar tanto ele, mas pelo menos eu tenho, né? É legalzinho alguém que. Pra... se você entrar na partida, ele tem um chapéuzinho, assim, um chapéuzinho, um bonezinho. Aí quando a pessoa bate, tipo no Android 3, o boné dele fica, ele cai se bater nele. Ah, não, mentira. É, quando você jogar na luta, você vai ver que ele tem um bonezinho. Aí se alguém conseguir bater nele, o bonezinho cai durante a luta. Nossa. Bom, então finalizamos isso aqui com esse vídeo com estilo. E aparentemente o Levi teve sorte aqui, né? Eu não vou usar ele, mas pelo menos se alguém perguntar, você tem aquele Android 13 lá? Eu falo que eu tenho, entendeu? Ai, ai.
bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, inscreva-se no canal, clique no sininho para ficar atento aos vídeos no canal, beleza? Bom, até o próximo vídeo. Tchau! See ya!